Um acidente grave provocou a morte de uma pessoa ontem. Motorista Célio Antônio Pereira de Lima, de 62 anos, dirigia caminhão de uma empresa de entregas que bateu na traseira de outro caminhão. O acidente foi na rodovia Marechal Rondon, em Bento de Abril. Célio morreu no local. A pista precisou ser interditada, mas já está liberada.